Por onde começar? Que tal Era Uma Vez? Ah. Quantas vezes você já ouviu uma história que começa assim? Vamos fazer diferente. Já sei, olha só. É assim que se começa um filme. Não, acho que não. Eu já vi isso em algum lugar. E você? Ah, não, não. O livro, não. Quem não conhece essa de abrir o livro? Fecha o livro, assim não dá. Vamos fazer o seguinte. Eu vou voltar até o dia... Chega mais, pessoal. O grande show vai começar. Me fazendo rir. O que aconteceu? E de meu olhei tudo ao meu redor. Só assim enxerguei que agora estou melhor. Você é a escada na minha subida. Você é o melhor você se casar. Está começando a ficar velha. É hora do show. Andy,
Eu queria saber agora o que eu já sabia antes. Quer dizer, eu queria que você soubesse o que eu já sabia. Quer dizer, antes disso. Tá se enrolando! Cuida da sua vida, valeu! É muita emoção, pressão! O que eu tô dizendo é que eu não preciso do topo do Recife. Tudo que eu queria tava bem aqui na minha frente. O tempo todo. Mas e a vontade de ser alguém? Eu não sou ninguém sem você. Não complica. Vem, peixinho, pateta, cheio de escamas. Accidentally in love. Accidentally.